Olá, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje nós vamos falar sobre bruxismo. Vocês sabem o que é? Bem, eu sou Lu Giusti e esse é o nosso canal Inspiração de Mulher Madura. Eu venho aqui trazer para vocês uma experiência minha com relação a isso, né? Primeiro, o que é bruxismo? Simplesmente é o ranger de dentes. A gente fricciona os dentes de cima com os de baixo. E você provoca um desgaste natural nesse esmalte dos dentes. Até aí, relativamente bem. Só que isso, com o passar do tempo, pode provocar um atrito tão grande que você pode danificar tanto a parte externa do dente quanto o canal do dente. De tanta pressão que você faz. Eu fui instruída, há tempos atrás, a usar uma plaquinha de silicone que evita essa tração tão forte dos dentes. Mas as pessoas acham que já estão bem, que está tudo bem, e um dia esquece, o outro não põe e acaba não usando. Aí o que acontece? Um dente apertou tanto o outro que acabou com o canal do dente. Então, uma pessoa com 63 anos acaba perdendo o seu dente do siso, que conservou por tantos anos, pode-se dizer que por um descuido, porque se eu tivesse permanecido com a plaquinha, isso não teria acontecido. E resumindo, muita dor, porque inflamou, fui, lógico, procurei uma especialista, uma dentista, tomei antibiótico, desinflamou e fiz uma panorâmica para saber qual a real situação desse dente e dos outros, né? Bom, concluiu-se que eu tinha que extrair o dente, né? Não são os dentes, um dente. E extraí. Hoje faz uma semana, eu tô super bem, cicatrizou bem, não tive problema. Mas isso é um alerta para vocês, porque muita gente até tem, sabe que tem, mas não dá muita importância para isso. Só que isso pode provocar a perda de um dente, né? Ou uma grande inflamação, ou muitas coisas. Então, vá ao seu dentista, questione, vê exatamente o que o seu caso merece, né, ser feito, se a plaquinha, se não sei. Indicam até alguma coisa, um chazinho, alguma coisa para você dormir mais tranquila, que evite essa tensão noturna, que é onde você vai ranger os dentes. E conversando com muitas pessoas, eu já ouvi gente que faz isso acordada. Em alguma situação, ela aperta e fica rangendo os dentes. Então, eu estou passando isso para vocês como um alerta. Se vocês têm qualquer situação que vocês percebem, porque a gente percebe, a gente acorda com o maxilar dolorido. Eu às vezes acordava até com isso aqui vincado, de tanto que eu apertava. Então, você mesma vai perceber, você vai ter dicas do que está acontecendo. Então, não faça como eu. Cheguei ao ponto de perder um dente por causa disso. E um dente tão querido, dente do siso, que ficou comigo tantos anos, e precisei extrair. Depois vou para um processo de implante, tá certo que é o último aqui, que ok, mas já dá algum desequilíbrio na arcada, porque como disse minha dentista, cada dente tem uma função. Então, se é possível você repor, você fazer um implante, faça, porque aí você fica com cada um com a sua função. Você não sobrecarrega tendo um efeito dominó sobre seus dentes. Então, ok, daqui 2 meses eu começo o processo de implante de pino e até o final do ano vou estar com meu dentinho de novo. Não vai ser o meu, pois esse perdi. Terei um outro no lugar dele. Então, é uma situação que não precisava ter passado. Então, fiquem atentas, observem, porque a nossa mastigação é algo muito importante para o nosso organismo, para a nossa vida e para o nosso sorriso. É muito importante. Então, não é porque você está na maturidade que você vai esquecer dos seus dentes. Ao contrário, eles são importantes tanto para você, na parte fisiológica, como na parte estética.
Então, por favor, amigas, eu estou dando esse alerta para vocês, pelo que eu passei, é uma experiência, não foi fácil, com muita dor, mas aprendi. E que isso sirva para vocês. Um beijo.